Sejam bem-vindos ao canal Smites Brasil, eu sou o Sirius e hoje eu serei o seu anfitrião. E galerinha, no vídeo de hoje eu vou ensinar vocês a como jogar com Xin-Chan na solo lane e se dar muito bem, porque tem muita dica da hora, muita gameplay incrível. Então já vai deixando o like nesse vídeo e bora lá! É, galerinha, a vida não tá fácil. Vamos jogar na solo de Xin-Chan e caímos contra um pro player, o Sam Soccer. Quem conhece o Sam Soccer? Eu conheço o Sam Soccer. Só que não. Mas eu sei que ele é pro player, tá bom? Bom, aqui é o seguinte, quando a gente começa uma partida, muitas coisas passam pela nossa cabeça a respeito de configuração de inicial e tal, tudo mais. Só que é o seguinte, se você observar o time adversário, existe um meta, né, entre aspas ali, que provavelmente vai ser esse Uller no mid, o Aquiles na solo e tudo mais. Então eu vou programar a minha build para enfrentar aquele Aquiles ali. Eu não preciso ter um inicial jogando Xin-Chan 100% defensivo contra qualquer adversário que seja. Pode ser um mago, um assassino, um guerreiro, um guardião ou coisas do tipo. Porque o Xin-Chan, ele é um personagem que possui um kit de habilidade extremamente forte para jogar numa solo lane. Ele possui uma passiva que, quando ele acerta o adversário, cada vez que atingir com habilidades o adversário, ele ganha estoque de HP 5, o que é a regeneração de vida por 5 segundos, o que dá para ele uma vantagem de regeneração legal. A primeira habilidade dele tem uma distância ok, causa um dano, né? Reduz o dano do adversário ali também. Deixa eu só farmar aqui que eu explico para vocês, tá? E também ela vai no raio até legal, então eu não preciso me preocupar tanto em chegar perto do adversário se eu não quiser. E ele também tem escape muito legal, aqui ó. Poderoso rugido no seu peito, causando dano baseado na vida máxima e reduz o ataque básico dos inimigos atingidos. Então tá ótimo pra mim. É um Apollo aqui. E aí o que eu falei pra vocês, ó. Eu pensei no Aquiles. E agora? Como é que a gente vai fazer, né? A gente tem aqui o nosso escape, que a gente pode usar o PA63. Agora ferrou um pouquinho pra gente, viu, galerinha? Porque a gente pensou num personagem de corpo a corpo. Mas, como eu falei pra vocês, esse início aqui a gente não precisa se preocupar tanto, tá? Dá pra gente jogar bem contra qualquer adversário. Esse escape aqui, ele dá 3 pulinhos, se tiver bugado, porque o normal ele dá 2 pulinhos, ele vai dar um, puf, depois ele dá outro, puf. Aqui, ó, a vantagem de farm de Clio Wave é dele. Então eu não preciso ir lá pra frente e ficar brigando com ele toda hora, senão eu vou acabar dando uma kill pra esse cara. O que que eu faço aqui? Eu jogo só no safe aqui, ó. Vou lá, bato nos minions, espero os minions virem pra torre, farmo os minions na torre. E aí, conforme o tempo vai passando, eu vou farmando e vou melhorando, né? Ele acha que eu sou bobo, né? Ele tem a vantagem da distância, galerinha. Mas a gente tem a vantagem da inteligência. Vou chamar um gank aqui. É, Mulan, quase. Thanks, bro. Thanks. Não tem muito o que fazer nesse momento aqui. É um matchup difícil, tá? É um matchup complicado pra gente enfrentar. É um personagem que ataca a distância, então chegar perto dele é complicado. Precisa desse gank aí pra dar uma equilibrada. Principalmente esse começo de partida, que ele consegue farmar muito mais rápido que eu, né? Então a gente tem que fazer essa estratégia para poder enfrentar o adversário. Se não, ferrou pra gente, né? Vamos usar o nosso escape, son. E sempre, ó. Tentando nos defender. Ah,
Vai morrer no céu? Não vai morrer no céu. Ok. A Mulan vai vir muitas vezes ajudar aqui, provavelmente porque ela viu que o cara lá é pro player, ou também porque ela, enfim, vê a possibilidade de gankar aqui, né? E vai ser difícil, cara. Eu tenho que esperar ele usar o escape pra tentar jogar ele debaixo da minha torre com a minha ultimate. O bom é que nós somos um Xintian. Errei. Meu ping tá alto pra caramba. Estou no Norte América, não achei partida no BR, então... Se você não acha partida no BR, amiguinho, não adianta, vai ter que ir pro Norte América. E aqui, ó, nós vamos só administrando o adversário, galera. Não tem segredo. Ai, Sirius, mas eu quero matar ele. Eu também quero matar ele. Você acha que eu vou conseguir matar ele agora? Não. Tem que ter paciência. Se você não tem paciência, você não ganha. Então, tenha a paciência, tá? Tenha a famosa paciência que já já tudo vai dar certo. O jungler deles veio aqui. Agora dá aquela recuada, né? Que eu não quero dar um kill pra eles. E a gente vai segurando. Você vai segurando porque você tá na desvantagem. O DPS dele é muito maior do que o meu. Ele pode dar ataque básico à distância. E isso pode machucar muito, tá? A gente joga mais pra quando fechar a nossa build ou a gente tiver com os itens certos pra poder jogar contra esse adversário aqui. Não adianta eu ficar toda hora no começo tentando enfrentar ele de qualquer forma, coisa do tipo. Eu vou fechar a gema de almas porque ela já tava no script aqui, vai me ajudar a farmar um pouco mais. E logo em seguida já tenho que trazer os itens pra counterar ele aqui, né? Porque eu vou estar enfrentando o adversário, que vai estar tentando me bater ou coisa do tipo. E eu preciso counterar ele, né? Então vou trazer itens que prejudiquem ele. Trazer itens que prejudiquem ele, defesa física, mais redução de intervalo para poder usar habilidades mais vezes. Às vezes trazer ali uma redução de cura, né, regeneração. Aqui eu vou terminar minha gema de almas. Tá aqui bonitinho. E vou trazer vigias, que eu não quero tomar gank. Você gosta de tomar ganks? Eu não gosto de tomar ganks. Quem gosta de tomar ganks, né? Ninguém. Thanks. Thanks! Essa skin é maravilhosa, cara. Essa skin é uma delícia, o voice pack dela. Aqui, ó, posicionar minha Virgínia. Ainda não tenho itens defensivos para jogar contra ele. Folgadinho, hein? Folgadinho. Deixa eu ver se ele tem regeneração aqui. Não tem. Ele tá contando só com a badalada. O ruim é que meu ultimate não pega nele, né? Meu ultimate pegasse nele ia ser uma delícia. Tentar incomodar ele o máximo possível. Ele vai voltar pra base e ele volta voando pra cá. Então a gente tem que ficar esperto, tá? Isso daqui é uma questão básica. Eu tô enfrentando um Apollo.
Mas eu vou fazer esse clear wave aqui, já vou voltar para a base e vou trazer um peitoral da coragem, porque eu preciso de regeneração de mana e preciso de redução de intervalo. Como eu estou enfrentando um personagem físico, eu poderia até fazer uma redução de cura com contágio, mas eu quero fazer o peitoral da coragem para ter essa redução de intervalo já alta, né? Vou pegar os 30%, são 20% do peitoral da coragem, com mais 10% da gema de almas. Folgadinho ele, né? Ele quer atacar. Mete a ult e sai aí, moço. Cara maluco. Ok. Vamos que vamos. Vamos seguir o script aqui. É, ele acabou ultando lá atrás. Eu não sei porquê. É, talvez por tentar farmar ali. Não acreditar que meu time ia dar um follow up nele ali. É, arriscado esse tipo de jogada. Eu acabei entregando um pouco da torre para poder ir atrás dele, né? Pra gente tirar ele dessa rotação aí, a gente entrega, os minions estavam chegando para depois ganhar em cima do kill. A gente ganha um tempo de rotação maior aqui e dá para bater um pouco mais na torre, tá? Como o meu personagem é um personagem um pouco mais safe, eu não preciso me preocupar tanto assim, né? Voou de novo, ó. Agora ele não vai ganhar lá atrás. Ele aprendeu, safadinho. Safadinho aprendeu. Não vai fugir, amiguinho. Não vai, não vai. Vou pegar aquele buffzinho de mana ali. Só que tá meio complicado pra ir lá agora. Fazer esse clear wave aqui. Enemy missing! Cara, esse voice pack é maravilhoso, essa vozinha. Pena que não tem um emote especial. Podia ter um emote especial com esses bichinhos. Ficar sem saindo, pulando, fazendo gracinhas ali. Bom, aqui é só administrando, galerinha. Não tenho muito o que fazer, tá? Tô esperando meus itens fecharem pra poder brigar com ele de fato, tá? Ele tem um Clear Wave muito maior do que o meu. Vou ter que fazer a redução de cura agora porque ele tá com regeneração de vida ali estocando a luva. E é isso aí, cara. Não tem segredo. Voltar pra base, terminar meu peitoral da coragem. E vamos começar a counterar ele aqui, né? Comprar aqui um piscar. Tá ótimo. Troco aqui. Dar uma provocada nele. Já que ele quer provocar a gente provoca ele também, né? Nem que seja um pouquinho.
O quê? Eu dei o follow-up ali pra jogar o Fafnir pra cima deles e o Fafnir conseguiu sair dessa ainda, cara. Como? Tá com 5 kills também, safado. Tem um Uller aqui, cara. Ah, conseguiu sair. You rock. Cara, os caras largaram tudo lá. Miguinho, não dá, velho. Não dá. A diferença de gameplay é muito grande. Ele quer porque quer pegar o kill, esse safado. Bom, vamos lá. Eu vou fazer o contágio aqui pra pegar uma proteção física um pouco maior. E vou pegar também a diminuição da regeneração deles, né? Que é a redução da cura ali. Pega um MP5 um pouco maior também. E aqui eu já tenho que vir pra uma defesa mágica, tá? Então eu posso fazer uma pedra do vazio, posso fazer um baluarte. Eu não vou fazer um personagem tão power também, então... Eu vou colocar mais defesas no meu personagem. O Sylvanas, ele tá indo pra uma build de dano. Então não posso contar só com a Mulan fazendo uma frontline, sendo que a Mulan em si não tá com uma build de proteção também, né? Então eu tenho que ter consciência. Aqui eu tô dentro de um game onde eu tô jogando 5 versus 5. Não tem como eu simplesmente pegar e falar, ah, vou fazer a minha vontade 100% aqui. A gente vai fazer o que dá pra se fazer, cara. E aí deixa o pau quebrar. Vamos ver o que vai acontecer aqui, né? Se dá pra gente... forçar um pouco mais de dano, a gente coloca. Se não dá, a gente coloca mais defesa. Mas a princípio, a gente vai colocar mais defesa agora. O que eu preciso fazer... Tchau, amiguinho. Muito mal posicionado, amiguinho. Chamei o Genkai, Mulan veio na hora. Mulan jogou bem, hein? Dava pra controlar ele ali. Vou espirrar. Peço desculpas pelo espirro. Não vou cortar isso daqui do vídeo, não adianta. Que é gameplay da vida real. On my way. Ali eu vou deixar a fileira de minions. Eu já tenho o teleporte pra voltar, tá? Caso o Apollo volte e comece a atacar minha torre, eu tenho o teleporte, eu volto e defendo ela. Aqui eu vou priorizar um pouco mais a rotação. Até mesmo porque a torre dele já se foi. Oi, oi, oi. O nosso time fez ali a Irinia. É, Silvano. Getting shocked is the worst. That's too bad. Sorry. An enemy has been like slain. Tô aqui pra te proteger, amiguinho. Eu tô morto. Mas tá bom, né? Pelo menos a Persephone morreu. Sorry. Sorry. Cara, a Persephone doeu aqui agora, hein, cara? Porque eu também não tenho defesa mágica, galera. Então fica a dica pra você.
Faça a defesa mágica. Vou forçar o baluarte primeiro. Eu não preciso dessa pedra do vazio neste momento, né? A gente precisa segurar um pouco mais. E a Persephone tá batendo, ó, muito. Então é uma questão de counter aqui nessa situação, né? Como a Persephone talvez seja a única fonte de dano que vai me incomodar neste momento de forma mais presente, eu preciso fazer um item de defesa um pouco mais forte, né? E como eu já fechei minha redução de intervalo praticamente aqui, eu não vou trazer a guarda de Genji agora. Pode ser que no final eu traga essa guarda de Genji e ela funcione muito bem pra mim. Mas no momento eu preciso do baluarte pra eu pegar um escudinho e resistir um pouco mais. Vou pro meu personagem como frontline neste momento. Fiz o início de partida, muito bom por sinal. A gente teve muita dificuldade pra poder jogar contra ali no 1 contra 1 por causa da distância. Mas a gente segurou o possível. Chamou o Genki na hora que deu, o Genki veio, ajudou. Teve rotações de teamfight ali, tudo mais acontece. A gente morre, já morremos duas vezes aqui. Mas a gente consegue segurar o jogo e levar o jogo adiante. Agora é uma questão de rotação e teamfight, tá? Não é mais uma questão de lane. Eles vão dar F6. Muito controle que eles tomaram aqui. You rock, baby! Jogou muito. Pô, aí não tô jogando pra garai, velho. Desgrameiro esse Poseidon. E temos um Sylvana ADC, peculiar, né? Nem reclamei. Eu sou esse jogador que faz essas coisas diferentes. Eu sou o jogador que faz coisas diferentes. Tem um canal. Tem um canal não. Tem uma série aqui no canal do Não Existe Meta. Meu Deus, Silvano. Recua. Bate em retirada aí que o Silvano faleceu ali. É, eu sou o cara do Não Existe Meta. O cara tá jogando aqui na moral, não tá reclamando, não tá xingando, não tá fazendo nada. Tá 2-7, mas não tá xingando, então só vai, não tá morrendo de propósito. Morreu ali tentando jogar. Pra mim tá tudo certo, cara, desde que você jogue. Fecharam meu baluarte, galerinha. Aqui nós estamos bonitos, viu? Se eu quiser tirar essa gema de almas aqui, eu posso tirar, tá? Porque ela foi um auxílio lá no early game, que é o começo da partida. Se eu precisar, eu tenho um slot de item extra, assim como o inicial. O inicial ele vai ser retirado também. Então, na verdade, eu tenho 3 itens na minha build que vão ficar e outros mais 3 que podem entrar ali. E aí a gente muda essa estratégia de build, tá? Sempre seguindo o follow-up, dando controle nos adversários quando possível, né? Eles viram a gente aqui, tem uma vigia aqui. Sempre no follow-up para dar o controle. Eu não tô nem pra você, moço. Apolo tá de crítico, ainda não. Faz graça. Meu time arriscou um push lá. Eu vou ficar pra morte enquanto meu time vai pro push.
Tá bom, o time levou a Fênix do meio. Quase que eu mato aqui a galera ainda. Tá bom, cara, segurei o máximo possível. Era o que dava pra fazer, entendeu? A gente perdeu a teamfight na direita, o time tava fazendo um split push. Isso é uma jogada que acontece, né? Então, tá tudo ok por enquanto. Aqui, ó, perceberam que eu tô tomando muito dano? Eu vou fazer o seguinte. Eu vendo a minha gema de almas e eu vou puxar aqui, ó, um manto espiritual. Porque se eu tomar controle, eu vou ganhar mitigação. É um artifício que a gente pode fazer, tá? Só que aqui também tem um porém. Eu posso vender o meu inicial e manter essa gema por enquanto, porque ela pode me dar mais do que o meu inicial. Ou eu posso simplesmente manter isso daqui e farmar e ir lá pro jogo, não tem problema, tá? Mas o manto espiritual, ele vem. Então depois eu abro um daqueles dois slots ali. Defender a esquerda. Vou manter aqui porque eu vou farmar. E esse item com essa redução de intervalo já me ajuda um pouco, né? Trazer esses minions aqui pra cima um pouco mais, né? Eu deixei aqueles minions sobrando lá de propósito, tá? Isso aqui é um truquezinho. Porque os nossos minions estão subindo. Só que eles vão subir com a próxima fileira já chegando, entendeu? Tipo, não já chegando, porque ela tá um pouquinho mais atrás. Mas isso atrasa um pouco a nossa primeira fileira de minions. Só um pouquinho. Porque eles têm que matar ali o minion que tá vindo, né? Mas a gente vai ter uma fileira de minion mais próxima da outra. Me incomoda essa Persephone. Essa Persephone me incomoda muito com essa ultimate dela. Boa. Tiramos as três Fênix dos inimigos. Vamos aqui pro nosso manto espiritual. Agora sim eu posso fechar ele, ó. Pan, abri um slot ali pra ele, certo? Nós temos aqui os 40% de redução de intervalo. Eu posso vender isso e trazer uma Genji logo em seguida. Nossa, por que que eles foram pra finalizar o jogo de uma vez assim, cara? Dava pra ir, né? Mas eu não tinha como ir. Nossa, viajei total, tava falando tutorial aqui. Talvez se eu tivesse ido, não sei. Eu morreria também. Mistério. Mistério da meia-noite. E aqui eu vou ganhar essa mitigação depois que eu tomo um controle, além de mais proteções, né? Isso vai ajudar bastante. Galerinha, já vai deixando aí nos comentários se estão gostando desse gameplay aqui, tá? Não é aquele gameplay que pega 50 kills, né? Porque a gente é um Shinchan. Nós estamos tankando mais do que danando o adversário. Mas tá rolando, né? Tá rolando bonito. Tá louco. O cara tá doendo o ataque desse Uller, velho. Tá com muita penetração. Minha defesa não tá segurando, cara. Vou fazer a defesa mágica aqui. Não desrespeitando o Uller, né? Mas tá doendo muito, só que não tô muito afim de colocar defesa física ali naquele momento. Não, até mesmo porque eu consigo, de certa forma, até fugir dele, né? Mas olha aqui, ó, penetração, penetração, penetração e penetração.
Não há defesa que segure. Não adianta eu colocar defesa física aqui nessa situação, cara. O cara tá full penetração na build dele. Boa, time. Jogaram bem. You rock. Mulan jogou pra caramba, né? Jogou muito. A menina Mulan. O que vocês acharam da gameplay? Nice ou flop? Não sei. Deixe nos comentários. Deixa o like também. Se vocês não estão deixando like na gameplay, eu tô ficando triste. Bom, tá aí, fim de partida. Terminamos 3-3-9 com 15k de dano, 15.475. Tá bom, a gente não fez uma build voltada pra poder, né? Então não tem por que esperar que o nosso personagem vá dar tanto dano assim, tá bom? Mas nós mitigamos 29, o Thor acabou mitigando 31 aqui. Mitigou mais do que a gente até. Com 11 vigias e cura de 76 por causa da gema de almas. Mais 1.637 estruturas. Palmas para o meu Shintio. Galerinha, deixa nos comentários sua opinião, o que você achou desse gameplay. A gente fez um gameplay aqui mais adaptado, né, jogando na solo. Acho que tem várias dicas legais aqui pra vocês. E eu vou tentando trazer mais gameplays e jogando de forma um pouco mais técnica e não só aquela correria da live stream. O pessoal pediu gameplays um pouco mais técnicos e explicados, tá bom? Deixa aquele likezão, deixa sua dedada, se inscreve no canal, manda pro seu amigo. Um abraço, valeu e fui!